Tem muitas pessoas aí já de folga por conta do ano novo, o que não é o nosso caso, e boa parte desse pessoal aproveita esse período para viajar com a família, né? Um dos destinos mais procurados aqui da região é Olímpia, porque tem um dos parques aquáticos mais visitados do mundo. Só nesse fim de semana agora que está chegando, a cidade deve receber 40 mil turistas. Repórter Carla Schizato, que ainda não está milionária, não ganhou na Mega Sena da Virada, está trabalhando, mas está num visual maravilhoso. Como é que está o movimento por aí, Carlinha? Bom dia para você. Oi, Casagrande. Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Olha, tá muito bom aqui, viu? Olha o clima, tá um sol, tá calor e o pessoal tá curtindo bastante aqui. A piscina com onda, os quiosques, algumas pessoas também estão na sombra. Nós estamos então em um dos parques aquáticos aqui de Olímpia, um dos mais visitados, é o quarto mais visitado do mundo. Nessa época do ano, né, em alta temporada, cerca de 15 mil pessoas passam por aqui todos os dias, viu? Isso deu o título, então, deste parque aquático como o quarto mais visitado do mundo e o terceiro, o quinto maior do mundo. E vem gente de todo mundo pra cá, viu? Gente da capital, gente de outros estados, Minas Gerais. E a gente vai conversar com uma família que veio lá da capital paulista, eles estão pertinho da praia, viu? E vieram pra cá, aqui pro interior, pra curtir esse dia aqui. Vocês vieram lá de São Paulo, né? Tudo bem? Tudo bem, viemos de São Paulo. Por que vocês decidiram passar esses dias aqui em Olímpia? Porque a gente prefere mil vezes aqui do que a praia, tem muito mais diversão para a família inteira, para a idade dele também. Bastante atração, são 50 atrações aqui no parque. Isso mesmo. Ó, pode ver que a família aqui tá em peso, né? Deixa eu, vou entrar aqui no meio deles para conversar com mais gente aqui. O que você tá gostando mais aqui do parque? Ah, eu tô adorando, eu gostei da montanha-russa aquática. Que é uma novidade também aqui. Isso, é novo, é muito legal. Dá pra curtir o dia todo? Sim, sim, muito bom. Tá aí então, Casagrande, olha só, um dia diferente aqui num desses parques aquáticos aqui de Olímpia, como eu falei, o quarto mais visitado do mundo, e eles estão aí tentando, até o próximo ano, chegar então ao terceiro mais visitado do ano. Com tanta gente assim, né? Não vai ser difícil chegar não, né, Casagrande? Com certeza. Pede pro seu cinegrafista mostrar pra gente um pouquinho. Olha só essa piscina com ondas, que delícia. Nesse comecinho de tarde, um calor danado em toda a região. E a gente aqui de terno, né? Até uma preguiça, até uma inveja, né, pessoal? O pessoal aqui do estúdio tá se abanando falando desse calorão. Muito gostoso. É uma forma a mais de aproveitar, então, esses parques. É um complexo turístico, né, de parques aquáticos ali na região de Olímpia, que atrai gente de toda a região. Claro, movimenta a economia, o povo se diverte, criançada, família inteira. Enfim, toma uma cervejinha, toma uma água de coco e aproveita bastante. Obrigado, viu, Carlinha, pela participação, pelas informações, mostrando pra gente lá